desculpa por esse corte. A câmera parou de gravar bem na hora. E deu um empate por eclosão na hora que eu vi que a câmera parou de gravar. Foi uma vitória por eclosão. Então, peraí, galera. Eu não posso mostrar o meu rosto incrivelmente lindo. Mas vocês viram um pouco do meu pum pum incrível. Ah, não é que não. Eu me confundo, galera, por causa que... Olha isso! Como é que você identifica qual é um lançador ou outro? Só com a empunhadura, mas eu não vejo a empunhadura. Vamos nessa, galera. De um ponto só, 3, 2, 1, 8. Caraca, não vai valer. Por causa que o Williams Ultra foi muito fraquinho. Aí, galera, deixa eu encaixar aqui a cremadeira. E agora, galera, tem mais dois lançadores. 3, 2, 1, 2. Agora foi. O Zilio Zuta tá partindo pro ataques. Vitória por eclosão de Wyron de Wyron. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e fui! Fala, galera. Eu sempre digo que aqui que eu vou vídeo pra vocês. Então, galera, hoje eu ganhei isso. Galera, isso não é nada mais, nada menos do que um status. É uma kit que vem com todos os tipos de layers do mundo, galera. Galera, vem um layer. Deixa eu vir aqui. Olha, galera, tem um layer do tipo ataque, tipo equilíbrio, resistência e defesa. Galera, faz parte do sistema Burst. E, galera, é do Beyblade Burst. E, galera, esse daqui não vem nada mais, nada menos do que dois lançadores. Uma ou é duas empunhaduras, quatro Beyblades, mas só que são dois discs e dois coisas. Galera, os donos desses Beyblades estão aqui. Valtichu e Wakia e Zek. Galera, aqui é a tela da caixa, mais informações sobre os Beyblades que podem vir. Horuzu, Wax Kellius, o Zillions Ultra, que foi o que veio, Valtriek. E o Sprison, galera. Então, bora abrir esse super kit. Galera, eu tô muito feliz. E vem uma arena também, galera. Bora abrir esse kit aqui. Vou ter que abrir aqui. Galera, eu não tenho muita experiência com focas. Eu não posso usar focas. Então é a força bruta. Se tinha como abrir do outro jeito, mas eu só sei que eu tô abrindo. Galera, eu vou dar uma pausada. Ah, não, não precisa. Galera, é bem difícil a parte de tirar essa daqui. Galera, depois eu volto. Galera, com tudo aberto, é agora, galera. Tirando essa caixa. Galera, vamos começar pelo um dos bays. Galera, um dos bays é Victor e Valkyrie. Galera, eu ainda não botei os adesivos. Galera, o próximo bay é o Zillions Ultra. Galera, para caso vocês não conheçam esse bay, esse bem tem uma mecânica. Se vocês verem bem, não sei se vai dar pra ver. Galera, pera aí. Eu vou ver se eu consigo botar um flash. Galera, pra eu mostrar melhor, eu tive que mudar a câmera. Galera, vocês podem ver essas duas bolinhas de metal ali no meio? Elas vão ficar se mexendo enquanto o bem gira. Então isso pode desequilibrar, mas também pode dar mais uma ajudinha pro bem. Então... Galera, esse é o Zillions Ultra.
Então, galera, o próximo Bay é Storm Sprison, galera. Galera, esse Bay aqui é o modo equilíbrio, galera. Ele é muito bom. Todos têm adesivos. Ah, galera, no final do vídeo eu vou mostrar os dentinhos deles. E agora, galera, por último, mas não menos importante, o Wyvern de Wyvern, galera. É o seu Bay do tipo defesa. Os dentinhos dele são mais ou menos. Então agora, galera, vamos começar a vir para o disc. Galera, um dos discs é o O. É o Zero. Galera, é... ele é um disc normal. Um Zero ali. E esse, galera, é o disc do Springer. Galera, o disc que veio no Valkyrie não tem nome. Ele tem duas asinhas aqui. Galera, o Enchu tá me vendo ali, que eu tô filmando no carro. E o carro tem como ver aqui o Enchu. Galera, peraí. Enchu, olha os por aí. Tá vendo? Eu tô assistindo aqui. Galera, o Enchu tava ali. E galera, pra finalizar... o drive que veio para o Spriggan é do Legends. Galera, esse é a ponta do Spriggan Legend, galera. Galera, aqui do lado desse Bay não veio de borracha. Que tristeza, que tristeza. É, porque sabemos que a ponta do Spriggan Legend é de borracha. E galera, mas ele vem com uma pontinha ali. E quando ele for para as bordas, ele vai dar contra-ataque. Então, galera, com o Spriggan já mostrado, vamos para o Valkyrie. Gente, o drive que veio para o Valkyrie é o Reboot. É o normal? O do God Valkyrie. Ah, tá. Galera, esse é o Reboot. Eu sei o nome dele por causa que eu vejo todos os vídeos de Valkyrie. Galera, ele tem uma mecânica. Galera, quando o Bay estiver girando super rápido, não tem essas duas abinhas cinzas aqui? Elas vão abrir e vão soltar essa pontinha. Conforme o Vapor parando, ela vai entrando e vai soltar essa outra ponta. E galera, essa era pra ser a mecânica dele. Vamos ver se funciona. E galera, vamos para... galera, primeiramente... olha o tanto de adesivos! Olha o tanto de adesivos! Tem o do Victor e Valkyrie, que são muitos. O do Sprite também. É tudo aqui, tem muito, cara. Isso é uma tristeza. Outro beijo, né? E galera, quase finalizando. Os dois lançadores. Galera, aqui. Galera, esse daqui só gira pra um lado. Eu acho que um gira pra esquerda e o outro pra direita. Galera, ele vem com uma empunhadura. Pra... ela é igual a que eu tinha, mas a minha tá quebrada. Posso dar de cordinha? E caraca, galera! Galera, as cremareiras. Eu também tenho. E galera, a principal desse vídeo. Arena! Galera, olha essa arena! Galera, ela é bem inclinada. Olha, essa arena daí vai ser boa pro bem que eu comprei hoje. Como é o nome mesmo? Variante Lúcifer. Aham. Acho que o bem vai ser bom pra essa arena aí. E galera, claro, né? Testes de giros hoje. E galera, hoje eu só vou fazer batalha entre os bens que vem. Só por causa que eles são as estrelas principais. Galera, tem uma triste notícia. O Valkyrie, vocês sabem, o Valkyrie, aquele lá, o Brave, ele quebrou pelo bem do Enchu. Caraca, galera, olha esses cliques. Caraca. Que? Deixa eu ver o bem montado. Enchu, olha, ouvi isso. Até tô ouvindo, galera. Eu vou tentar fazer o menos barulho possível. Tô ouvindo. Ô, velhote, olha isso. Pedro, eu tô quase morrendo pra montar esse bem aqui.
Ovelete, veio o reboot. Veio a ponta do Bugs Bunny. E o Express tava a ponta dos Prison Legends. Galera, aqui o Victor e Valkyrie montado. Galera, deixa... Os cliques deles são intensos. E galera, vamos para o Storm Sprite. Galera, pegamos assim, viramos assim, encaixamos. E galera, vira isso pra você. Aí a pontinha do disco da direita, pra vocês é a esquerda, tem que estar virada embaixo. E aí vocês viram assim, nesses dois buracos, vocês pegam essas duas aberturas e... Velhote, arena. Aqui, aqui, velhote, tem arena. Arena laranja. Vermelha. É vermelha? Porque daqui dá pra, parece que é laranja. Galera, claro que a gente vai fazer uma pequena, como posso dizer, uma pequena abertura de lançamento. Eu queria ver, mas eu não vou conseguir ver o vídeo lançado. Galera, eu acho que esse daqui gira pra esquerda ou os dois giram pra direita mesmo? Galera, vamos fazer um teste de giro. Eu vou deixar aqui. Galera, pera aí. Galera, pera aí, eu vou ter que achar um ângulo pra filmar, pra gravar. Galera, voltamos aqui. Eu voltei aqui. Galera, dá pra ver a arena toda. Galera, Sprizen versus Valkyek. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando desse unboxing. 3, 2, 1, Lério. Primeiro teste de giro. Galera, o Sprizen foi bem centralizado. Ele gira bastante até. Aí se ele inclinar, ele começa a driftar. Então, vamos para o vale, que galera, ele tá com a reboot. Vamos ver se o reboot funciona. É, galera, ativou, mas foi bem rapidinho. Agora eu vou lançar com mais força. Ativou agora, galera, o reboot, ativou. Não vai dar pra ver no vídeo, mas ativou. Ele ainda tá forte, então talvez demore um pouquinho pra ele parar. Porque o reboot, galera, quando ele ativa, ele demora bastante pra baixar, por causa que ele... Como é que é o nome? Ele tem uma pontinha muito fina, isso, e ela não é tão ataque. E galera, agora vamos para as batalhinhas. Vamos lançar o Sprizen versus Valkyrie. Galera, deixe nos comentários o que vocês acham. E dois, um, né? Valtriek. Valtriek com o Sprizen? Aham. Nossa. Galera, o Valtriek já começou mostrando que ele talvez pode te vencer o torneio. O torneio só não vai poder ser aqueles vingadores da Liga Grande, não. Não, isso é verdade. Três, dois, um, Lério. Três, dois, um, Lério. Vitória pra explosão de novo. Gostado. Galera, agora vamos para a próxima partida.
O Valtteri, ele tá já com 4 pontos. 3, 2, 1, nele. 3, 2, 1, nele. O Valtteri vai ficar fora da arena, galera. Não sei se no vídeo vai dar pra ver, mas foi lançamento pra fora da arena. Três, dois, um, o Bryce não tá aguentando. Valtteri que ganhou por sobrevivência. Galera, depois eu vou mostrar os Beyblades com os adesivos, porque eles não estão com os adesivos. Os Prizes quase explodiu também. Vamos nessa. 3, 2, 1, velho. Não valeu essa por causa que o spray já foi muito ruim. Ah, eu quero sim. O reboot foi ativado. E desativou no final da batalha. Então significa que funciona. Valtteri que ficou na metade. E depois, galera, eu vou mostrar pra vocês como é que a performance dos outros bichos nessa arena. O Valtteri que não venceu. Se ele tivesse girando, ele teria vencido por exclusão. E agora, galera, melhor a gente ver as performances dos outros Beyblades nessa área. Eu vou ali pegar os outros Beyblades. O Arnaz, ele tá com a ponta do Valtteri. Eu vou lançar ele aqui. Vamos ver. 3, 2, 1, go! É, galera, ele vai muito bem. Vamos fazer uma batalhinha agora do Arnaz contra o Valtteri e também contra o Striga. Vamos começar com o Arnaz contra o Striga. Vai ter vitória por exclusão. 3, 2, 1, Lério. Era pra esse dinheiro que ela tava gastando em construção, era pra estar te pagando. 3, 2, 1, Lério. Galera, mais uma vitória por exclusão. Arnaz já venceu por 2-0. Agora é Valtteri versus Arnaz. Vamos começar pelo Valtteri para ver se ele ativa o reboot. 3, 2, 1, 0. Não vai dar pra eu gravar tudo por causa que eu tô ficando sem tempo. Tá muito tarde, é a hora que eu tô gravando, galera. Já são 9 horas da noite. Então, galera, eu vou fazer um teste de giro. E depois eu vou mostrar os combos que eu botei nos Ilions Ultron e no do Bey do Arquia, que é o Iron Wyvern.
Então, galera, vamos nessa. Vou fazer um teste girando do César nessa arena. Vou pegar ele. Ele vai bem até. Galera, tem essas partes aqui que é pro B ganhar impulso. Essas aqui só são uma arena. É, ele vai bem. E agora, galera, vou mostrar os combos que eu botei nos bens. Galera, Sailor Sutra ficou com 7 reboot personalizado. Porque, galera, o Valkyrie se aposentou. Eu que aposentei ele. Eu sou muito bom. Galera, peraí, deixa eu pegar o bem. Super. Aqui, galera. Galera, como o negócio, o Arnaz está usando o combo do Valkyrie, o Iron ficou com 7 também. E a ponta do Arnaz. Galera, e por último, vamos fazer os testes de giro nas Ilhas Ultra e o do Coisudo. Peraí, deixa eu. Eu vou botar aqui, galera. Vou lançar os beijos. E eu volto com vocês depois. Vamos nessa. Vamos fazer um teste de giro com o Iron de Wyvern 3, 2, 1, Aero. Galera, ele tá com uma puta de modo resistente. Então ele vai começar indo um pouco nas bordas e depois ele vai começar a ir pro meio. Ele já dominou o meio. Galera, desculpa por esse corte. A câmera parou de gravar bem na hora. E deu um empate por eclosão na hora que eu vi que a câmera parou de gravar. Foi uma vitória por eclosão. Então, peraí, galera. Eu não posso mostrar o meu rosto incrivelmente. Mas vocês viram um pouco do meu pum pum trabalho. Ah, não é que não. Eu me confundo, galera, por causa que. Olha isso! Como é que você identifica qual é um lançador ou outro? Só com a empunhadura, mas eu não vejo a empunhadura. Vamos nessa, galera. De um ponto só, 3, 2, 1. Galera, essa não vai valer. Por causa que o Villian Ultra foi muito fraquinho. Agora aí, galera, deixa eu encaixar aqui a cremadeira. E agora, galera, tem mais dois lançadores. 3, 2, 1, 0. Agora foi. O Zilio Luta tá partindo por ataques. Vitória por eclosão de Wyron de Wyvern. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e fui!